Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos na nossa salinha especial, salinha Luz no Caminho, onde hoje vamos estudar o Segundo Espiritismo, capítulo 4, a reencarnação fortalece os laços familiares. Vamos estudar hoje com a nossa amiga Miriam, e sendo assim, eu convido a nossa amiga Marcele para fazer a nossa prece de abertura. E logo em seguida, a nossa amiga Miriam sobe para fazer o estudo para então, que tenhamos um estudo de muita paz, de muita luz. Que alguma pergunta para fazer referente ao estudo, coloque na tela que depois a Miriam responde. Então, bom estudo a todos. Vanderlei, seja bem-vindo, e a Vanilde, seja bem-vinda. Passando, Marcele, obrigada. Som ok? Pessoal, me ouvindo bem? Ah, eu espero que sim. Vamos dar nossa prece, né? Não vou prolongar muito, estender muito, porque senão estoura o tempo, não pode estourar, tudo tem uma regra para a espiritualidade de luz. Eu vou começar com o Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, Senhor, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos do mal. Amém, ou assim seja. Que Deus cubra de bênçãos a cada um da sala. Que Deus cubra de bênçãos os nossos amigos. Que Deus ilumine e mostre a verdade aos nossos inimigos, de que somos pessoas imperfeitas, mas que temos as nossas virtudes, cada um de nós, e digo também aos presidiários, aos enfermos, né, que Deus ilumine essas pessoas, as ausentes que não puderam não estar aqui nessa tarde de hoje, e eu passo para a Miriam fazer o seu maravilhoso estudo sobre a encarnação que fortalece os laços familiares. Muito obrigado e graças a Deus. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos. Espero que o som esteja ok. Que bom. Obrigada, Marcele, pela prece. Boa tarde, Marcele, Silvio, Irmão X, Wagner, Fraterna, Nando, Cavaleiro, Observador, Beatriz, Tico e Teco, Pri, Xanri, minha amiga, Vanderlei, meu irmão, Avanils e Verônica. Quem mais chegar, né? Os nossos amigos e irmãos desencarnados que também vêm estudar conosco. Esse tema maravilhoso, estudar o Evangelho é muito gostoso, né? É sempre muito bom. E esse tema sobre a reencarnação fortalece os laços familiares, então. É lindo demais. É a prova da justiça divina. É uma das formas que a gente tem, né, de conhecer um pouco mais sobre a justiça divina, como é que ela funciona. Porque muitas vezes ela ainda é, né, incompreendida por nós. E nesse capítulo em que fala ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo, nós temos alguns aspectos, né, que são aqui Kardec traz para nós sobre essa questão do posicionamento, né, de quem é da nossa crença. Então eu vou começar lá pelo finalzinho, só para a gente poder seguir o raciocínio aqui do nosso tema. Nós temos quatro alternativas, né, que se apresentam ali em túmulo. Aquela que é a crença no nada, que é a doutrina materialista, né? Morremos, acabamos, né? Tudo se acabou, não há vínculo nenhum, não há nada. A segunda é do panteísmo, onde nós morremos e retornamos para um todo, né? Nós somos absorvidos por um todo universal, volta todo mundo para esse cosmos, né? De onde teoricamente nós viemos. A terceira é a gente já possui individualidade da alma,
com fixação definitiva do nosso destino, em conformidade com a doutrina da Igreja. Então, algumas doutrinas que acreditam, né, que nós, ao morrermos, vamos ali para um destino, seja o inferno, seja o céu, seja o purgatório, enfim. Teremos o nosso lar definitivo de acordo com a nossa trajetória aqui, com os nossos atos, né, as nossas atitudes aqui na Terra. E a quarta, que diz sobre a individualidade da alma, mas com progressão infinita, que é a segunda doutrina dos Espíritos. Então, onde nós podemos ter um laço eterno, né, que não condena nenhum dos seus filhos às penas eternas. Então, todos passarão, né, pelo momento em que se modificarão realmente, todos nós. Nenhuma mãe nesse planeta que está mãe, né, do seu filho, daquele espírito, verá o seu filho arder no fogo do inferno eternamente enquanto ela vai para o céu, né? O que acontece muitas vezes na visão aí de algumas crenças. Se Deus, que é soberanamente justo e bom, não permite que nenhum dos seus filhos, né, se perca, nenhuma ovelha seja desgarrada, seja abandonada, então imagina, né, se esses espíritos que se comprometem com a maternidade, com a paternidade, ou até mesmo com a proteção e o cuidado de algum espírito enquanto encarnado, se eles vão desejar estar, sendo eles mais evoluídos, em um lugar bacana, né, tranquilo, trabalhando, seguindo a sua lá, uma boa, enquanto aqueles que foram tutelados deles estão lá ardendo no fogo do inferno. Então a gente tem a postura aqui da visão da doutrina espírita, que traz para a gente, nos convida a ter uma visão muito mais ampla. Todo mundo sabe disso, né? A gente sabe muito bem disso. Nós somos os espíritos imortais, nós seguimos adiante, estamos ali num caminho constante. Então eu sou Miriam nesta encarnação, e na próxima só Deus sabe o que eu serei, mas estou, né? Estou irmã, estou filha, né? Estou tia, estou amiga de vocês, e amanhã, numa próxima oportunidade, nós estaremos em outras situações, como mães, como filhos, como pais, como irmãos, como primos, como amigos de trabalho, né? Muitas vezes viemos num grupo, não necessariamente familiar, mas um grupo que trabalha junto, o grupo que frequenta o Paul Talk. Quantos de nós não temos a sensação de já nos conhecermos? Quantas amizades nós fazemos aqui no Paul Talk? Parece que nós somos irmãos de longa data. Parece que nós já nos conhecemos, né? Como se a gente tivesse assim, uma ligação forte com a pessoa, uma afinidade muito grande. E nós só nos conhecemos aqui virtualmente. Pois é, né? Nada por acaso. Então a gente vai se reunindo. Então, o mais bonito dessa lição, ele começa falando, né, sobre que os laços de família não são destruídos pela reencarnação, como pensam certas pessoas. Ao contrário, eles são fortalecidos e apertados. É o princípio oposto que o destrói. Muitas pessoas acreditam que o fato da gente reencarnar hoje em uma família, amanhã a gente está em outra família, na família formal aqui, né, a termos humanos, onde você tem sobrenome, certidão de nascimento, né? Então a gente tem nós fechamos o nosso pensamento nessa família, no que corre nas veias, né? Quando nós pensamos nesse sentido, muitas pessoas acham o seguinte: olha, então a gente, a partir do momento que eu vou reencarnar em outra família, longe dos meus pais que vieram nesta encarnação, né? Então eu estou cortando esses laços, porque eu nunca mais vou vir junto com a minha mãe. Eu amo tanto a minha mãe, né? Gostaria tanto de vir com ela, tantas vezes, né? Todas as encarnações, nem com os meus irmãos, com a minha mãe. Às vezes não, né? Às vezes a gente não quer vir com a minha sogra, não quero mudar de sogra, né? A gente quer mudar, não quer mudar de vizinho, né? Esse vizinho aqui não dá não, ou o marido, ou a esposa, vamos trocar, vamos dar uma variada, né? Então,
nós vamos acabando pensando sempre nessa posição limitada. O que que acontece? Como espíritas, nós sabemos que os nossos laços são extremamente flexíveis. Jesus já falava, quem são meus irmãos, quem são meus pais, né? Mas na hora em que nós nos deparamos com o aperto que dá no coração em relação ao ente querido, tudo isso que a gente sabe fica balançado dentro de nós. Quando nós sabemos, através da doutrina espírita, e nos esclarece que o filho que está sob o nosso cuidado é um espírito em evolução, que nós nos comprometemos com ele, seja por algum débito, seja por amor, né? Porque nós vemos o convívio nosso é feito de várias ligações, nós estamos ligados por diversos motivos, né? E aí, quando esse filho parte, ou quando essa mãe parte, todo esse esclarecimento fica confuso no nosso coração. Por quê? É o meu filho, é a minha mãe. Então, o espírito em evolução já era. Por quê? Eu não quero que ele fique lá evoluindo, seguindo o caminho dele. Eu quero que ele fique comigo eternamente, né? Minha mãe, o meu filho, o meu irmão. É o meu irmão, mas é o nosso irmão, né? É o nosso filho, é a nossa mãe. Então, na verdade, na hora mesmo da dor, a gente esquece e a gente prioriza esse apego que a Sil falou. Mas esse apego, inclusive, Kardec coloca que à medida que nós vamos nos desprendendo da matéria, que nós vamos evoluindo, nós vamos entendendo melhor isso e vamos tendo esse apego, né, do meu, isso vai minimizando, né, isso vai, de alguma forma, vai ficando mais claro para a gente vai permitindo que o espírito siga. Porque da mesma forma que nós aqui temos dificuldades de nos despedirmos dos entes queridos que partem, que retornam à pátria espiritual, aqueles que estão lá na pátria espiritual, que precisam dar de liberar, né? Poxa, mas ele vai e eu não vou, né? Mas ele vai na frente, eu vou depois. Como é que é isso? A gente também sente lá da mesma forma essa dificuldade, esse apego, dependendo, que vai variar. É o nosso grau evolutivo, né? Então, a nossa consciência. Então, gente, o fato de a gente conhecer através do doutrina espírita não significa que a gente sinta dessa forma ainda. Mas é preciso que a gente reflita, né? E é justamente o que a mensagem desse capítulo vem trazer para nós, sobre a importância da gente entender o que é a reencarnação e como ela fortalece esses laços familiares. Porque quando a gente fala de laços familiares aqui, os espíritos estão falando de um laço familiar que não tem sobrenome. Ele não é rotulado, né, por uma nobreza, né, por uma família reconhecida aqui no nosso planeta. É uma família espiritual. Estamos todos ligados com um laço universal, né, de fraternidade, de amizade. Ou até mesmo unidos, né, pelos interesses que nós temos a nível espiritual, mas que são afinidades. A afinidade pode ser de amor e pode ser de ódio, né? Aqueles que perseguem, aqueles que vêm muitas vezes juntos para poder ficar próximo, né, para juntos cometerem, assim, eles vêm para aprender, mas no fundo eles têm a sua intenção, né, de cometer ali os seus delitos juntos. Então, às vezes a gente percebe dentro da mesma família aquele grupo que se identifica até para se fazer maldade mesmo, né? São unidos aqui dentro da família. Quantos irmãos, né, que são completamente diferentes dentro da mesma família e que nós dizemos que são a ovelha negra da família, né? Às vezes a família tem toda uma afinidade, tem um elemento que não bate com a família. Todo mundo diz, esse aí, não sei o que aconteceu, né? Não é da família. E os espíritos explicam também para nós que isso tem um certo fundamento, né? E a gente vai ver aqui mais para frente. No espaço, os espíritos formam grupos ou famílias unidos pela afeição, simpatia e identidade de inclinações.
Então, não é necessariamente, como a gente falou, a simpatia, né? E essa questão da identidade de inclinações, não necessariamente é, nós viemos juntos sempre. Como na mesma família humana. Nós aqui todos tivemos um vínculo familiar carnal, mas nós estivemos no mesmo grupo porque nós temos o mesmo interesse. Estamos todos aqui reunidos com o mesmo interesse, né? O interesse de estudar, de aprender, de se conhecer, de fazer amizade, por que não? Né? Estamos num grupo de amigos onde a gente se sente confortável, se sente em paz, se sente tranquilo, se sente bem. Né? Então, nos reunimos por essa simpatia. E esses espíritos, felizes por estarem juntos, se procuram. A encarnação só os separa momentaneamente, né? Visto que após retornarem à erraticidade, eles se reencontram como amigos ao retornarem de uma viagem. Muitas vezes, quando nós nos despedimos dos nossos entes queridos, com muito choro, muita dor, né? Com a dor da saudade, e ninguém quer, né, gente, se afastar das pessoas que gosta. A gente quer todo mundo juntinho, perto da gente, né? Todo mundo diz, a mãe devia ser imortal. Mas a mãe, ela está a mãe, né? Ela não pode ser imortal, o espírito é imortal. Então a gente consegue, a gente sabe que está lá, olha, a mãe... É a mãe que cuidou, que teve, deu todo aquele amor, aquele afeto para nós. E aquele espírito, ele vai ser, sim, ter uma ligação de carinho, que muitas vezes, inclusive, foi estimulada entre espíritos que não se dão bem, né? Quantas mães, quantos espíritos se comprometem em vir mães de espíritos que têm ali algum problema de empatia mesmo, de relacionamento, para que a própria maternidade desperte o amor entre eles, né? O carinho, o respeito, para que possa ter a oportunidade de escutar o outro, de aprender com o outro. Então, a justiça divina é maravilhosa, né? Ela realmente traz para a gente muitas oportunidades. Quando a gente lê a frase que a família é uma ideia genial de Deus, né? É óbvio, porque de Deus só vem coisas geniais, mas a família, no nosso entendimento, ela é uma grande escola, uma grande ferramenta dentro do nosso planeta. Principalmente quando nós estamos buscando aqui, no nosso planeta de provas e expiações, passando por tantos problemas de famílias que se desestruturam, né? Famílias que têm dificuldade em questão de violência, de abandono. São resgates, né? São condições que nós precisamos rever como espíritos, como oportunidade de aprendizado. Aquele que sofre vai sempre aprender, sofrendo com aquela situação. Mas a mudança, né, é sempre uma outra opção. A mudança para o melhor, para a união, é sempre uma opção. Ele vai falar aqui também um pouquinho para nós sobre as uniões de interesse, aquelas que são extremamente carnais. Então você pode ter um casal que se uniu, né, através do matrimônio, através de uma união simples, por amor, por essa afinidade que vai além desses laços corporais. E existem, às vezes, algumas uniões que são realizadas aqui, né, simplesmente por interesse carnal mesmo. Interesse pelo poder, pelo dinheiro, né, até pela questão sexual. Então você tem uma ligação com a pessoa, mas é aquela simpatia temporária, né? Nós estamos unidos aqui temporariamente. Nosso único interesse não é de crescimento, de amar o outro, é de usufruir do outro. Algumas dessas relações, inclusive, podem dali evoluir para uma relação mais profunda, né? Porque não, tudo é possível. Mas, normalmente, essas relações mais superficiais, elas se encerram aqui com a morte do corpo. Mas as relações de ligação fraterna, né, realmente verdadeiras, elas serão eternas. Então nós vamos aprendendo que nós não nos despedimos definitivamente dos nossos entes queridos, porque eles continuam sendo queridos para nós. Só que eles estão numa outra situação, seguindo o seu rumo, né, seguindo o seu caminho, como nós estamos aqui seguindo. Para nós é um cativeiro, né, para eles lá é a liberdade.
quando nós nos despedimos aqui, vocês vão chorar, né? Talvez chorem, não sei se vão chorar quando eu desencarnar, não, né? Talvez, né? Mas se vocês chorarem, não se preocupem, porque com certeza estarão preparando, a família estará preparando uma festinha lá do outro lado, né? Mas chora, a gente chora de saudade, né? Mas quando a gente chega do outro lado, a gente é recepcionado, né? De acordo, óbvio, com a nossa condição. Nós procuramos, né? Por quem nós seremos recepcionados? Eu espero ser recepcionado com uma festinha, né? Que eu digo que pelo menos eu estou desencarnado. Porque a pior coisa é você chegar lá e não saber que você desencarnou, né? Então, mas a saudade será até o dia, né, em que nós nos encontraremos, seja lá ou seja aqui. Como diz o poeta, né, saudade só é saudade quando se tem esperança. Quando a gente não espera, não é saudade, é lembrança. E nós temos uma saudade que ela se renova, né, a cada vez que a gente vai se encontrando, a cada vez que a gente vai passando, né, por essas etapas juntos, porque aquele espírito que não está comigo aqui, ele vela por mim lá onde ele está, na erraticidade. O vínculo continua, né? Nós sabemos disso. Assim como a nossa relação continua. É claro que nós sabemos que, dependendo da situação, né, os espíritos até mesmo ficam separados temporariamente, até por pensamento. Quando o tipo de vibração, né, de acordo com o estado do espírito, naquele momento, não conseguem se conectar. Mas isso é temporário, né, Mari? Então, nós vamos aos pouquinhos nos desprendendo e ampliando essa amizade. Então, somos todos irmãos, filhos do mesmo Pai. Ele continua dizendo que se uns estão encarnados e outros não, mesmo assim não deixam de estar unidos pelo pensamento, que estão livres e interessam pelos que estão cativos, ou seja, encarnados. Os mais avançados procuram fazer progredir os atrasados. Como aquele nosso irmão protetor, né? Aqueles espíritos mais evoluídos que estão, são a nossa família. Mas não é a família necessariamente que teve aqui a família carnal, né? Às vezes passa consistência muito distante e vai nos acompanhando, né? E vai ali, eles se oferecem, né? Eles se põem ali disponíveis para nos ajudar. Como nós vamos aprendendo também que à medida em que nós vamos conhecendo essa realidade cada vez mais nítida para nós, da nossa experiência como espíritos, né? De que quando nós nos encontramos com esses espíritos, porque às vezes a gente desencarna e o espírito já está voltando, né? Nós também ajudamos outros espíritos na medida do possível, outros queridos, né, que aqui permanecem. Bom, então vamos lá. Após cada existência, terão dado mais um passo no caminho da perfeição, cada vez mais ligados à matéria, sua afeição é mais viva, por isso mesmo mais depurada, pois não é mais perturbada pelo egoísmo nem pelas paixões. Isso é uma coisa muito importante, gente, questão da paixão, né? A paixão, ela envolve qualquer sentimento exagerado, distorcido que a gente tem em relação às pessoas. Pode ser o nosso filho, pode ser o nosso marido, pode ser a nossa esposa, pode ser nosso amigo, né? Quando a gente tem uma ligação de dependência emocional e não de compartilhar. A gente depende, né? Exatamente. A gente esquece da razão e a gente cobra, né? A gente destrói muitas vezes essa estabilidade, esse equilíbrio que uma relação pode ter. Então, essa paixão, essa questão que é fugaz, né, que é muito, que sobe ali nas nossas veias, né, que muitas vezes nos faz cobrar o amor, é o ciúme, né, é quando nós dizemos que o ciúme é uma prova de amor, né. Na verdade, nada mais é do que uma paixão, um apego, que fala, é o egoísmo que fala alto, não é o amor. O amor não faz sofrer.
Né? Eu vi ontem, Xanri, esse áudio maravilhoso do Alberto Almeida, muito bom, né? Justamente ele fala sobre essas diferenças, né? Desse amor e dessa paixão. Então, esse egoísmo que diz, a própria Nete Guimarães já falou sobre isso também, sobre essa questão do amor maternal, né? Então, quando ela pergunta assim, qual é o amor mais puro que a gente encontra aqui na Terra? É o amor de mãe, né? Mas qual é o amor mais puro que a gente pode sentir? É o amor de Deus. Por quê? O amor universal. Porque o amor aqui no nosso planeta, o amor de mãe em geral, né, gente? Que a gente conhece, é um amor doce, dedicado, né? Mas às vezes ele mistura um pouco com a paixão. Então, quando você fala, é o meu filho, né? É o seu filho, é a sua posse. Então, ela pergunta, você ama mais o seu filho ou o seu marido? Aí a mãe fala, né? Meu filho, claro, marido é marido, né? Marido é o filho de segunda mão, porque já veio da mãe. O filho não, o filho é zerado, veio zeradinho pra nós, né? Então é meu filho, ele é meu. E aí ela diz que o amor verdadeiro, ele é quando nós amamos da mesma forma, o meu filho, o meu marido e o aquele irmão que mora na rua, que nós nem conhecemos. Esse é o amor verdadeiro. E é o amor que não faz sofrer, né? É o egoísmo aí. É o meu namorado, né? O meu marido. Gente, mas não é bom a gente falar que a gente tem uma esposa, minha esposa? É status, né? Meu sapato, meu marido. A gente enche a boca para falar, meu marido. É meu filho, né? Tudo é empréstimo, né, Xanri? Mas, Xanri, na hora do vamos ver, a gente não lembra disso, não. Na hora do vamos ver, né? A gente esquece, porque a gente lembra do meu mesmo, né? Nós lembramos do meu, daquilo que é meu. Até existem casos de mães que fazem tratamento psicológico para poder aceitar o filho sair de casa, mesmo sabendo que o filho precisa ser independente. É difícil a mãe, às vezes, deixar o filho crescer, né? Ver o filho namorando, né? Ver a filha namorando, ver a filha saindo, montando o seu... A mãe quer que ele seja feliz, mas para sair, para deixar sair, não consegue, sofre, né? Então, é difícil. Na hora do vamos ver, é difícil. É síndrome do ninho vazio, né? É difícil, não é fácil. Mas por quê? Porque o nosso conceito está errado, né? Então, eu mesmo sou um exemplo de estudante na doutrina espírita por anos, assim, desde pequena, né? Minha mãe era espírita. E quando minha mãe desencarnou, eu fiquei 8 anos com depressão. Eu nem sabia que eu tinha depressão, mas eu deprimi porque... Eu não me despedi dela, não. Morte material. Eu tive que fazer terapia para poder me despedir dela. E entender que era um espírito em evolução e seguir o seu caminho. E olha que antes dela desencarnar, eu ainda falava para ela, quando você, na próxima encarnação, vamos trocar, né? Você vai vir minha filha, eu vou vir sua mãe. Então eu vou fazer você passar tudo que eu passei, né? Todos os puxão de orelha, eu vou puxar agora, e quem vai puxar sou eu. A gente tinha essa consciência, né? Mas na hora do vamos ver, gente, a gente se apega, né? É a culpa da gente não ter feito aquilo que a gente deveria fazer na vida terrena em relação à pessoa. Então a gente chora, não é só de saudade não, é de culpa, né? Porque a gente não disse que ama, porque a gente não cuidou, né? Porque a gente não fez, a gente saiu e sem falar, brigou, né? Desperdiçou o nosso tempo com ódio e não usou com amor. Aí a culpa vem, né? Quando nós temos a percepção dessa vida contínua, né? Que a vida continua, é um alívio. Nós tivemos aí o Chico Xavier como um dos grandes... nós temos até um filme que chama As Mães de Chico, né? Que fala sobre esse alento trazidas para as mães em relação aos seus filhos. Né? Como é que os filhos dizendo que a minha vida continua. Fui aqui recepcionada pela minha família, pelos queridos.
estou me planejando aqui para seguir, né, para retornar, enfim. E, gente, é assim, é uma estação de chegada e de saída, não tem jeito, né? Ele diz que a união e a afeição que existem entre parentes são um indício da simpatia anterior. Às vezes a gente tem uma afinidade muito grande de chegar a ler o pensamento do outro, né? Assim, costuma-se dizer que uma pessoa não é da família quando o seu caráter, seus gostos e inclinações não têm nenhuma semelhança com os seus parentes. E aí vem uma parte lindíssima do Evangelho. Nós temos que prestar muita atenção. Vamos prestar atenção agora, hein? Vamos agora com conversas paralelas. Vamos prestar atenção. Essa parte, gente, é importante. É de muita responsabilidade da gente. Nós que temos a consciência, né, como espíritas, vamos prestar atenção. Quando nós temos dentro da nossa família uma pessoa, né, que justamente como ele está dando exemplo aqui, que parece que não é da família, né, ele diz que realmente, ao se dizer essas palavras, a gente anuncia como uma verdade, porque Deus permite essas encarnações de espíritos antipáticos ou estranhos nas famílias, com o duplo objetivo de servir de prova para uns e de meio de adiantamento para outros. Os maus se melhoram pouco a pouco em contato com os bons e pelos cuidados que deles recebem. Seu caráter se abranda, seus hábitos se depuram, as antipatias se desfazem. É assim que se estabelece a fusão entre as diferentes categorias de espíritos, como se estabelece sobre a Terra a fusão entre raças e os povos. Então, quando nós temos na nossa família, muitas vezes os espíritos já vêm, né, de tantas encarnações juntos, naquele grupo, né? Quando desce ali, baixa um que não tem nada a ver, né? Ou que fez mal para aquele grupo, em termos de convívio, de afinidade, o que, que nós fazemos? Nós excluímos essa pessoa. Ai, ovelha negra da família. Ai, pô, que vergonha. Só envergonha a família, essa criatura. Tem nada a ver, a família toda certinha, né? Os irmãos receberam a mesma educação, mas os irmãos são ótimos. Um fulaninho, vou te contar, só faz pra... Olha a nossa mentezinha medíocre. Aí vem Kardec, né? Lembrando dessa nossa responsabilidade. E nós assumimos o compromisso de receber esses espíritos. E agora a gente está negando, né? Porque nos incomoda, né? E o amor que nós prometemos lá receber, não, pode vir comigo, pode mandar vir na família que nós vamos receber de braços abertos e vamos cuidar. Aquele que está em desequilíbrio com o grupo é o que mais precisa de cuidado. E nós normalmente excluímos. Então, gente, é uma ótima oportunidade para a gente refletir se a gente passa por essa situação. Puxar pela nossa sensibilidade, né? O nosso compromisso com aquele espírito. Os espíritos sofredores. Sofredores por quê? Porque estão naquela fase em que estão conhecendo, reconhecendo os seus erros, querendo acertar, mas ainda não conseguem. E aí eles vêm numa família onde a família é equilibrada, onde você tem uma família tranquila, onde ele pode encontrar amor, compreensão das suas limitações. E aí chega no meio do caminho a família e compreensão que nada, né? Eu só quero amar aquele que não me dá trabalho. Aquele que dá trabalho, eu vou segregar. Quantas vezes, né, nós somos... E quantas vezes nós também segregamos. A oportunidade que a gente tem de abraçar essa criatura, de amar essa criatura. E os filhos vêm de várias formas. Não vem só gerado pela mãe, né? Às vezes é uma adoção, às vezes é um vizinho, às vezes é um sobrinho. A gente tem várias formas do espírito chegar até nós. Nosso compromisso é com o espírito. Quando a gente adota um filho, nosso compromisso é com o espírito, não é com a nossa vaidade de ser mãe, com a nossa questão social de ter que ser mãe e pai. Compromisso com o espírito. Se ele vai vir grande, pequeno, negro, branco, amarelo, azul, não importa. O nosso compromisso é com o espírito. Então, quando existe aquele carinho na nossa família, no nosso grupo, e a gente não percebe,
Se você é uma pessoa sensata, se você se acha uma pessoa sensata, inteligente, justa, e no seu ambiente de trabalho você tem uma pessoa que é um mala sem alça, aquela pessoa que irrita todo mundo, aquela pessoa que está ali detonando todo mundo, que ninguém aguenta, por que você acha que você está ali? Porque justamente você e junto com outras pessoas, né, são a oportunidade de abraçar essa criatura para que ela conheça de perto o amor, a amizade, a confiança. Quantos espíritos reencarnam em comunidades carentes, onde as mães se dedicam incessantemente à criação e educação dos seus filhos e eles mesmo assim insistem em ser bandidos, viver na vida de criminosos? Foi em vão essa criação da mãe? Foi em vão esse amor que ela dedicou ao filho? Ela abraçou esse espírito, amor, e ele teve a oportunidade de conviver com amor. Quem sabe, na próxima, ele vai desejar amar e ser amado. Porque a gente esquece que a gente também vive 500 milhões de vezes, né? Quando a gente diz, eu quero, eu estou aqui esperando o grande amor da minha vida para ser feliz, a gente esquece que a gente tem muitas vidas. E esse é um outro tema que ele vem falando para nós. Porque muitos têm um receio do aumento indefinido dos parentes, né, em consequência da reencarnação. Que é um temor, na verdade, egoísta, justamente porque a gente está vendo como família carnal. Então a gente fecha o ciclo, é a família, né? Família com sobrenome. Que prova não se possui um amor bastante amplo para alcançar um grande número de pessoas. Um pai que teve vários filhos sente menos amor por eles do que se tivesse apenas um, mas que os egoístas se tranquilizem, esse temor é infundado. O fato de um homem ter passado por 10 encarnações não significa que vai encontrar no mundo dos espíritos 10 pais, 10 mães, 10 mulheres e um número proporcional de filhos e de novos parentes. O que ele vai encontrar lá, gente? Tivemos muitas vidas, né? Muitas mães, muitos pais. O que nós vamos encontrar lá? Não, que sofrimento. Ninguém vai sofrer nada. Não, baixa tudo. Nós desencarnamos, né? Mas nós temos... O embaixador está traumatizado. Não vamos falar de sofrimento, vamos falar de alegria. Nós chegamos, né? Várias vidas, várias mães, vários pais. Nós vamos chegar lá, nós vamos encontrar aquela casa na fazenda, né? Cada quarto é um pai e uma mãe que a gente teve. Irmão, você imagina, meu avô teve 19 filhos, né? A família com a minha avó. A família, quando se reúne, são 100 pessoas, não cabe nem na foto, tem que tirar foto em duas partes. Aí você imagina quando chegar lá do outro lado, né? É muita coisa, né? É muita coisa. Então, me diz, o que nós encontramos lá? A Marcele falou, uma imensa família, essa família espiritual. Quando eu chegar lá do outro lado, eu não vou encontrar a minha mãe. Eu vou encontrar o espírito que foi minha mãe, a Pedrina, né? Que com certeza virá minha filha na outra encarnação, né? A gente já combinou. Mas nós vamos encontrar o espírito. É lógico que nós ainda temos essa ligação muito recente, irmão, esse carinho de pai. Nós temos, nós vamos ainda nos referir muito tempo em relação a isso, né? Pois é, os inimigos, mas os inimigos, às vezes, a gente é até um pouquinho mais evoluído, a gente encontra também, porque às vezes a gente evolui, mas o inimigo não, né? Então, em algum momento, a gente vai continuar encontrando com ele. A forma como a gente vai lidar com ele é que muda. Porque às vezes ele ainda permanece um tempo ainda como. Às vezes aquele que nós fizemos sofrer se torna o nosso algoz, né? Quando nós seguimos o nosso caminho, ele ainda continua ali com a raiva. Isso também, gente, tem em relação à questão do suicídio, né? Tem um caso que eu sempre gosto de falar, que é em relação ao pai que perdeu o seu filho, né? Numa morte, ficou doente, o filho desencarnou. E o pai não aguentou a saudade do filho e acabou se suicidando. E ele, num relato, numa reunião mediúnica, ele relata que eu, pela condição dele de suicida, né, pelo todo o tormento dele de chegar lá e não encontrar o filho, porque às vezes a gente se despede da vida achando que a gente vai encontrar o outro, né? Romeu e Julieta,
né? Vai tomar o veneninho lá, vamos morrer junto para que a gente possa se encontrar. E acontece que o filho não estava naquela condição do tormento que é o pós-suicídio. Então ele dizia, eu me matei porque não podia ver o meu filho. E hoje eu não posso ver o meu filho porque me matei. Né? É óbvio que isso é uma condição temporária, né, gente? É temporária. Ninguém fica. Aqui não existe, para nós não existem essas penas eternas. Mas é um sofrimento que se pode evitar. Não tinha necessidade de passar por esse tipo de sofrimento. Né? Quando nós achamos que o maior sofrimento é estar distante daqueles que nós amamos, nós já estamos distantes. Porque quando nós encarnamos, nós já deixamos alguém lá na cidade. Quando nós nascemos, só que a gente não lembra, né? Nós já deixamos. Por que que a gente então se desespera quando a gente se despede de alguém aqui? É porque não tem a carne pra gente pegar. Por isso que a gente tem vontade de se jogar no caixão, a gente tem vontade de pegar na pessoa, de acariciar o rosto da pessoa, mesmo sabendo que a pessoa, o espírito não está mais ali. A gente precisa da carne, a gente precisa da roupa, do cheiro, né? A gente tem essa necessidade ainda material de referência, porque o pensamento é pouco para nós. Nós ainda não estamos nesse grau de conexão com o pensamento. Quando nós, tipo, se nós, ou de sonhar, ou de falar, ainda assim, né? A gente ainda vai ficar meio assim, ah, mas eu não posso pegar, beijar. Não tem essa mesma condição, porque nós ainda temos esse apego, né? Essa necessidade de estar passando a mão ali no rosto da pessoa, acariciando e pegando e sentindo, muitas vezes para expressar o nosso amor. Mas a gente vai, aos pouquinhos, vai chegando no ponto em que a gente não vai precisar, que nós vamos nos conectar só com o pensamento, né? O pensamento que vai unir realmente esses espíritos, essa grande família. Em relação ao passado, quanto ao futuro, segundo um dos dogmas fundamentais que decorrem da não reencarnação, o destino das almas será irrevogavelmente fixado após uma única existência. A fixação definitiva do destino traz como consequência a interrupção de todo o progresso, visto que se há qualquer progresso, não há mais destino definitivo fixado, né? Então, se nós acreditamos que é um progresso, é óbvio, né, que nós nos encontrarmos, de seguirmos, caminharmos juntos, né, de um auxiliar o outro, e de não porque não nos encontrarmos lá, e lá também, porque a gente estuda lá, né? A gente estuda na universidade, a gente aprende, a gente frequenta reuniões do portal, que quando está desencarnado, né? Estamos lá na universidade, opa, vai ter um estudo no portal, que é às 15h30 do Hora Planeta Terra, né? Não é Hora de Brasília, não é Hora Planeta Terra, e nós vamos lá estudar. Gente, quantos espíritos amigos, quantos espíritos familiares nossos nos acompanham nos estudos? Vocês sabiam disso? Muitos vêm nos acompanhar. Aí sabe o que a gente faz? A gente larga o nosso nick na sala e vai ver, e vai fazer outra coisa. Os espíritos amigos estão aqui estudando. E a gente largou para fazer outra coisa. Largou para ver TV, largou para trabalhar, largou para fazer outra coisa, né? Então a gente vai. Já largou para dormir, né, embaixador? E os espíritos amigos, poxa, tá, vieram aqui nos prestigiar, nos ajudar, estudar conosco, que a gente larga eles aqui, né? E às vezes vem irmãos também que precisam, né? Então, realmente, gente. Pois é, às vezes a gente tem necessidade, às vezes eu também preciso, às vezes eu tô me arrumando aqui, eu sempre, a gente tá atrapalhando e tudo. Mas assim, você entrar por entrar, então não entra, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, nós estamos sempre acompanhados. Às vezes nós trazemos esses irmãos, né? E deixamos eles aí e vamos embora. A oportunidade que a gente tem sempre de estudar, eles também têm, né? De aprender, de conversar, de fixar essa ideia da imortal consciência, né?
Ele lá tem mais consciência, mas ele vive como acabou de desencarnar daqui. Ninguém vira anjo, né? A gente continua pensando nos mesmos pensamentos, muitas vezes ainda muito presos ainda à rotina humana aqui da Terra carnal, essa rotina, né, que a gente tem. Existem espíritos que pegam ônibus, né, se deslocam dentro de um ônibus, mesmo sem ter necessidade, porque a gente está preso à rotina, né? Então vamos lá. Com a reencarnação e o progresso, que é uma consequência dela, todos aqueles que se amaram se reencontrarão sobre a Terra. No espaço, caminham juntos para chegar até Deus. Se falarem no caminho, retardarão seu adiantamento e sua felicidade, mas suas esperanças não estão totalmente perdidas. Ajudados, encorajados e sustentados por aqueles que os amam, um dia sairão do lamaçal em que se atolaram, né? Então não há essa questão do definitivo. A mãe que criou seu fogo do inferno não é uma justiça divina, né? Todos terão essa oportunidade de retomar, de recomeçar, né? E muitas vezes essa mãe, esse espírito que foi mãe, esta mãe, né, vai ter ali também a oportunidade de conviver novamente e muitas vezes exercer a maternidade que ela não exerceu. Porque às vezes a mãe que abandona os seus filhos, né, e que numa outra oportunidade virá, pedirá para vir, será concedido, né, para que ela venha junto com esse espírito, para que ela possa ter uma nova chance de exercer esse cuidado que ela não pôde dar, né, porque naquele momento ela não pôde dar. Então vamos lá. Gente, eu vou colocar aqui um áudio. A gente ainda tem o quê? Nem sei quanto tempo eu tenho ainda. Coitado, o Fredo não está entendendo nada, né? A gente está falando aqui em português e a gente tá, eu falo rápido, né? Seja bem-vindo. 10 minutinhos. Então, eu vou colocar um áudio aqui, que é uma psicografia da Tatiana Madjaroff, né? Que todo mundo conhece, que foi, é um espírito, né? Que foi a Tatiana na última encarnação. E que desencarnou num acidente, e ela começou, através de um médium em Uberaba, a passar algumas mensagens, né, através de psicografia, e ele lê também os áudios e dá para as famílias. Então ela começa a contar sobre essa relação, o que, que ela encontrou lá do outro lado, né, quem ela encontrou, que o amor pela mãe, por todos que permanecem, continua. Então, só para a gente ter uma noção, né, como é que realmente as coisas acontecem. É lógico que cada caso é um caso, essa é a história dela, né? Mas é só para a gente ter uma noção de como esse laço familiar e esse processo da reencarnação estão extremamente ligados, né? E como a reencarnação realmente fortalece esses laços. Porque nós vamos nos reencontrando e cada vez mais ampliando os nossos laços fraternos. Só um minutinho, gente. Eu tenho que descer aqui e retornar, tá? Só um minuto. Primeira mensagem psicografada da Tati, no Centro Espírita Aurélio Agostinho, em Uberaba, Minas Gerais, no dia 15/9/2006, pelo médium Celso de Almeida Afonso. É terrível, mãe. É difícil explicar esta minha emoção e todo este intercâmbio que me permite entregar esta carta em suas mãos. Mamãe Rosana, não quero chorar. Quero fazer de conta que estou lá no Texas, com minhas lembranças de todos e com a certeza de que aconteça novamente nosso encontro. Mãe, naquele dia de acidente, me senti igual um pássaro voando para atender ou treinar de outro amigo que o chama para a festa da vida. Atendia o convite da Lídia
sentindo em meu ser a felicidade de ser lembrada por alguém a quem coloquei bem dentro do coração, próximo a mim, o presente do papai Jorge, o cãozinho Tommy, meu companheiro, motivo de minha alegria. Saímos de Tubarão, mas não nos foi possível chegar ao encontro desejado com nossa Lídia. Não creio que minuciar os detalhes do acidente possa nos causar algum benefício. Quero apenas dizer que meu Tommy me acompanha até hoje e que eu não me deparei com o sofrimento que possam imaginar. Aconteceu que o encontro com outro veículo só me deu a consciência naquele momento quando chamei meu Deus. Nada vi, nada senti. Foi como se apagasse uma luminária que permanece com sua luz através da energia da vida. Me lembro de abrir os olhos pela primeira vez dentro do novo espaço de vida. Sem alarde, iniciava a minha trajetória de encontros. A tia Silvinha, tia Ivete, vovô Paulo, cada um tentando me entregar tudo que possuía de bom na tentativa de amenizar o meu susto. Mas confesso que os encontrei com meu olhar sem compreender, é certo. Mas não transmiti a eles qualquer movimento ou palavra de revolta. O certo, mãe, é que Deus ali se apresentava através do amor de suas criaturas. Para não complicar o assunto, prolongando com nossas palavras, devo dizer que não me faltou calma. E a presença do Tommy, que logo me foi entregue, era de maneira a me fazer segura. Sentir junto ao cãozinho a presença do papai Jorge, a sua presença, mãe. Sentia que a minha irmã Lu, nossa Luciana, ali estava. E as presenças do vô Paulo, da tia Ivete, da tia Silvia, me faziam sentir bem ao meu lado. A vovó Rosa e o exemplo desta guerreira me auxiliava a não fraquejar. Que terminou, mãe. O corpo, sua filha permanece e minha vida tem ela os mesmos sentimentos dedicados a vocês. Amor Rosa, você é vencedora, me ajude a ser vencedora. Dá aquele beijo na Mari e no Paulinho, diga a eles que são beijos na Tivete e meus. Dá um abração no tio Paulo. Sinto falta daqueles momentos em que descontraídos fazíamos juntos aquela festa em família. Mãe, nos amamos. Permanecemos na condição de grandes amigas. Seremos assim sempre, capazes de compreender a outra. Meus beijos. Penso que nos Estados Unidos me via bem mais distante de você do que estou agora. Espero que papai Jorge, através do que escrevo, sinta o quanto de amor tenho por ele. E que meu bondoso pai leve até a vovó Jaci e vovô Eduardo, meu carinho de neta. Beijo, mãe. Beijão, vovó Rosa. Aprendo com você a ser vencedor.
gravação, gente. A gravação não é muito boa, né? Então, depois quem quiser ouvir com calma, se o... Não, é o Carlos de Almeida. É no Centro Espírita Aurélio Augustino, em Uberaba, né? Tem, aí vocês vão ver que no YouTube tem várias psicografias dela. Aliás, ela tem um blog, né? Tem várias psicografias contando, enfim, o caminhar dela, né? Depois de ter desencarnado. Então você vê a referência que ela faz daqueles que a receberam, né? Do avô, do pai. E ao mesmo tempo o amor que ela sentia daqueles que ficaram. E que ela permanece, né? Como amiga, como filha, como um espírito amigo. E que a vida continua. Né? E a mãe, com certeza, apesar de sentir falta e saudade, ter a certeza de que aquele espírito que veio como sua filha, né? Continua na caminhada. Então, realmente é uma prova para nós, um significativo, né? Desse amor que a reencarnação proporciona, esse laço que não corta, né? Que não determina que o destino fixo de cada um. Porque o único destino que nós temos é de sermos felizes, né? E de fazer os outros felizes. Então, é o único destino certo, né? Que nós temos como espíritos. Então, que a gente possa sempre exercitar esse nosso olhar, o coração, para esse laço que é muito mais amplo. Às vezes a gente fica preso dependendo de pessoas, né, para sermos felizes. A gente depende da nossa mãe, do nosso filho, do nosso namorado, do nosso marido, de um grande amor da nossa vida, quando nós estamos aqui convivendo com espíritos, né, que são nossos companheiros de jornada, que estão participando conosco, e aqueles a quem nós apenas nos ligamos por interesse carnal. Esses nós já nos despedimos aqui mesmo, né? Com a morte da carne. Então, gente, era isso que eu queria compartilhar com vocês. Não sei se tem aí alguma dúvida, né? Em relação ao tema de hoje. A gente tem ainda o quê? Eu tenho um minutinho ainda, Sil? Eu queria ler um poema aqui pra gente encerrar. Tenho ainda um minutinho? Então tá, gente. Só pra encerrar aqui. Eu vou ler um poema que eu gosto muito, que eu sempre leio, me canso de ler, né? Mas como tem gente que às vezes não conhece, se chama Retrato de Mãe, que é do Espírito Maria Dolores, psicografia do Chico Xavier, que conta justamente a história de Judas, né? Judas fala da mãe que ele teve na Terra e que na vida espiritual o renegou, né? E vem então Maria, né, mostrando que os laços que unem eles de afinidade, de amor, é muito maior do que aquele do ser Judas, que reencarnou como Judas, né, que é um espírito imortal, como todos nós, e que o progresso e todo o recomeço é possível para todos nós. Então, vou ler aqui e já libero. Depois de muito tempo, sobre os quadros sombrios do Calvário, Judas, cego no além, errava solitário. Era triste a passagem, o céu era nevoento. Cansado de remorso e sofrimento, sentara-se a chorar. Nisso, nobre mulher, era de planos superiores, nimbada de celestes esplendores, que ele não conseguia divisar. Chega e afaga a cabeça do infeliz. Em seguida, num tom de carinho profundo, quase que em oração, ela diz: meu filho, por que choras? Acaso não sabeis? Replica o interpelado, claramente agressivo. Sou um morto e estou vivo. Matei-me e novamente estou de pé. Sem consolo, sem lar, sem amor e sem fé. Não ouvistes falar em Judas, o traidor? Sou eu que aniquilei a vida do Senhor. A princípio, julguei poder fazê-lo rei, mas apenas lhe impus sacrifício, martírio, sangue e cruz. E em flagelo e aflição, eis-me que a minha vida agora se reduz. Afastai-vos de mim, deixai-me padecer neste inferno sem fim. Nada me pergunteis, retirai-vos, Senhora. Nada sabeis da mágoa que me agita. O assunto que lastimo é unicamente meu. No entanto, a dama calma respondeu: meu filho, sei que choras, sei que lutas, sei que a dor que causa o remorso que escutas.
Venho apenas falar-te que Deus é sempre amor em toda parte. E acrescentou serena, a bondade de Deus jamais condena. Venho como mãe a ti, buscando um filho amado. Sofre com paciência a dor e a prova. Terás em breve uma nova existência. Não te sintas sozinho, desprezado. Judas interrompeu a Ibador rude pasmo. Mãe, não vinhais aqui com mentira e sarcasmo. Depois de me enforcar num galho de figueira, para acordar na dor, sem mais poder fugir à vida verdadeira, fui procurar consolo e força de viver, ao pé da pobre mãe que forjara o ser. Ela me viu chorando e escutou meus lamentos, mas teve medo dos meus sofrimentos. Expulsou-me a esconjuros, chamou-me monstro por sinal, disse que eu era unicamente o espírito mau. Intimidou-me a terrível retrocesso, mandando que apressasse o meu regresso para a zona infernal de onde eu vim. Ah, detesto lembrar a horrível mãe que eu tinha. Não me faleis de mães, mas me faleis de amor. Sou apenas um monstro sofredor. Ainda assim, disse a dama docemente, por mais recuses, não me altero. Amo-te, filho meu, amo-te e quero ver-te de novo a vida, maravilhosamente revestida de paz e luz, de fé e elevação. Virás comigo à terra, perderás pouco a pouco o ânimo violento, terás o coração nas águas de bendito esquecimento. Numa existência de esperança, levar-te-ei comigo a remanso abrigo. Dar-te-ei outra mãe, pensa e descansa. E Judas, nesse instante, como quem olvidasse a própria dor gigante, ou como quem se desgarra do pesadelo atroz, perguntou: quem sois vós, que me falais assim, sabendo-me traidor? Sois divina mulher, irradiando amor, ou anjo celestial de quem presinto a luz? No entanto, ela, a fitá-lo frente a frente, respondeu simplesmente: meu filho, eu sou a mãe de Jesus. Então, gente, todos nós, né, temos esse prazer, né, de sermos filhos de Deus, de sermos abençoados, abraçados, acalentados, né, por Maria, por todos os espíritos benfeitores, para que a gente possa sempre saber aproveitar essa família maravilhosa espiritual que nós temos, e que nós também saibamos ser família das pessoas que nos cercam. Tá bom? Liberando o Sil. Obrigada, gente, pela participação. Olá, pessoal. Boa tarde a todos novamente. Miriam, que estudo maravilhoso, amiga. Quero agradecer em meu nome, em nome do Décio e da sala toda. Com certeza sairemos daqui mais esclarecidos. Foi muito bom. Como é bom estudar o Evangelho, né? Bom demais. Então, sendo assim, agradecendo a todos, agradecendo a Jesus por esse estudo maravilhoso que tivemos nessa tarde, eu convido a nossa amiga Xanri para fazer a nossa prece de encerramento e que possamos estar aqui novamente na sexta-feira, às 15h30. Então, lindo final de tarde a todos. Fiquem todos com Deus e com Jesus. E muito obrigada pela companhia. Que possamos sempre estar aqui unidos nesse mesmo ideal. Então, um beijo a todos. Um beijo, Miriam. Obrigada. Passando, Xanri. Olá, boa tarde. Primeiro, deixa eu ver se tem som, né? Porque ontem estava um problema, mas era, acho, do total. Primeiro, obrigado, Miriam. Obrigado mesmo, né? E eu quero dizer ali, como disse o irmão X, quando dá prece, vocês podem, né, se quiserem, declarar os nomes na área de texto ou tão somente mentalizar. Como também, né, pegar o seu copo com água ou mentalizar todos os recipientes da casa com água. E nós vamos, neste momento, unidos, com muito amor, na prece, com muito carinho, vibrar, né, por tudo e por todos neste universo, né, por todos aqueles nossos parentes,
Tudo bem, fraterna. Muito obrigada, querida. Por todos os nossos parentes, a nossa parentela, está baixo? A nossa parentela, né, consanguínea, como também sabemos, a universal. Agora o que? O som dá para ouvir? Dá para ouvir. E eu repetitiva sempre com aquela prece maravilhosa, psicografia do Chico, de Emmanuel, que cabe em qualquer estudo, né? Vamos então, né, meus irmãos, dizer assim: Senhor, ensina-nos a orar sem esquecer o trabalho, a dar sem olhar a quem, a servir sem perguntar até quando, a sofrer sem magoar seja a quem for, a progredir sem perder a simplicidade, a semear o bem sem pensar nos resultados, a desculpar sem condições, a marchar para frente sem contar os obstáculos, e ver sem malícia, e a escutar sem corromper os assuntos, a falar sem ferir, a compreender o próximo sem exigir, e a respeitar os semelhantes sem reclamar como se, e a dar o melhor de nós além da execução do próprio dever, sem cobrar taxas de reconhecimento. Senhor Jesus, fortalece em nós a paciência para com as dificuldades dos outros, assim como nós precisamos da paciência dos outros para com as nossas próprias dificuldades. Ajuda-nos para que ninguém façamos aquilo que não desejamos para nós. Auxilia-nos, sobretudo, a reconhecer que a nossa felicidade mais alta será, invariavelmente, aquela de cumprir os desígnios onde e como queiras, hoje, agora e sempre. E nós também pedindo e já agradecendo a toda a espiritualidade, a sempre se faz presente, né? E coloca o remédio que cada um de nós. Obrigada, querido mestre, e a todos os mentores da Sala Luz no Caminho, por essa oportunidade maravilhosa de relembrarmos, de estudarmos os ensinamentos do nosso querido mestre. Que assim seja. Graças a Deus. Obrigada, Sil. Obrigada, irmão X. Muita paz e muita luz a todos. A nossa alegria é bem do Evangelho.